Amigos, vamos entender uma coisa bonita na palavra de Deus. Você que precisa de uma ajuda, Deus está falando para você dizer à sabedoria que ela é sua irmã. Olha o que está escrito em Provérbios 7,4. Dize à sabedoria, tu és minha irmã. E a prudência chama a tua parenta. É da minha família, não fica longe de mim não. Eu preciso de você. Meu irmão, a prudência vai fazer de você uma pessoa bem feliz. E a sabedoria vai fazer de você uma pessoa vitoriosa. É duas coisas que você precisa, sabedoria e prudência. Veja essa pessoa que foi abençoada. Do joelho, estou passei a operar. Só operou do joelho? Estou até com os exames aí, que o médico disse que era para marcar a cirurgia. E agora melhorei, não fazia isso. Agora tô... Só não levantava ele assim, não? Não fazia isso, não. Como é... Não levantava. Como é que a senhora veio andando aqui hoje? Assim. Mas, agarrada em alguém? Sim. Como é que vocês duas chegaram aqui hoje? Anda com muita dificuldade com o joelho, tá? Mas a senhora veio, ela veio agarrada na senhora? Veio, segurando. Então imita pra mim como é que vocês chegaram aqui. Aqui, imita. A senhora segurava assim. Como é que é o nome da senhora? Delza. Delza, então anda agora. Isso. Anda normal, vai andando que Deus está liberando a senhora também. É pela fé, pessoal. Pela fé que nós andamos. Em nome de Jesus. Agora eu uso a palavra de Deus para lhe abençoar. Pai, toca nessa vida, cura essa pessoa. Eu mando todo mal sair dela, em nome de Jesus. E você diz amém.